O iRobot Roomba 614 é um robô aspirador prático e eficiente para quem quer otimizar o tempo de limpeza da casa e se ver livre da sujeira do chão mais rápido. Sua tecnologia Dirt Detect detecta e prioriza a limpeza das áreas mais sujas, além de possuir um sistema Aerovac de 3 estágios, que limpa desde pequenas sujeiras a grandes detritos. Com escovas duplas multisuperfície, esse aspirador robô se ajusta automaticamente para limpar tapetes, pisos frios, carpetes e madeira. Ele também conta com sensor anti-impacto e anti-queda. Seu filtro captura até 99% dos alérgenos e bactérias, mas não é lavável com água, apenas pano seco. Vale destacar também que esse é um robô de entrada, que funciona automaticamente e não vem com controle remoto. Por fim, é um modelo que ainda é capaz de voltar para a base e se recarregar automaticamente. O iRobot Roomba 614 é um robô aspirador ideal para casas com animais de estimação e tem tecnologia para colaborar de maneira eficaz na limpeza diária. Dê um zoom no app ou site, confira seu histórico de preços e fique por dentro das melhores ofertas.